Isto é uma tira de couro sendo dobrada. Não é mera coincidência se o som pareceu outra coisa. Artistas de Foley como Jimmy MacDonald criam essas gravações, como passos, cavalos trotando, ou até vozes de personagens icônicos. Os sonoplastas são responsáveis por criar esses pequenos sons. Podem incluir ruídos de fundo, como o som de vento, conversas em uma cidade grande, ou um som de pássaros em um ambiente natural. E serve para complementar e dar profundidade às conversas de um diálogo. Os efeitos desempenham um papel crucial, aumentando o realismo e o impacto da cena.